Oi, pessoal, aqui é a Carol do Elefante Literário e hoje eu vim falar um pouquinho sobre direitos das mulheres e o conto da Aia. Eu já comentei um pouquinho nos vídeos passados que eu vim aqui falar a minha opinião sobre esse livro maravilhoso, barra série também, teve uma adaptação. Na verdade, é uma história, uma distopia que se passa num tempo futuro, onde a radiação e a poluição estão muito grandes, então estão meio que influenciando na fertilidade das mulheres. O que aconteceu é que o governo, que a gente não sabe que governo é esse, mas a gente acredita que seja o governo americano, sofreu um golpe. Um grupo teocrático, fundamentalista, entrou no poder e colocou abaixo a Constituição, colocando novas leis, em nome de Deus, colocando ordem, né, na sociedade que está perdida na cabeça deles. Nesse sentido, as mulheres passam a perder seus direitos progressivamente e ser separadas de acordo com suas funções nessa nova sociedade. Elas são separadas pela cor da roupa. Existem as aias, que teoricamente eram para ser as mulheres mais importantes, mas na verdade são escravas sexuais, digamos assim, porque elas são as mulheres férteis da sociedade e elas vão servir para os homens, né, que são chamados de comandantes na história. Além disso, a gente tem as martas, que são as mulheres que trabalham nas casas, né, como domésticas. Tem as esposas desses comandantes, que são mulheres de alta importância dentro ali do quadradinho delas, né? Então geralmente são mulheres também férteis. Tem as também não mulheres, que aí são colocadas em ambientes insalubres e aí ninguém se importa com elas. Sem contar que pessoas gays, lésbicas e fogem meio que do padrão social são extremamente condenadas e marginalizadas pela sociedade. Narrada em primeira pessoa, a gente vai conhecer a história aos olhos de Offred, que é uma aia, e aí a gente vai saber como é que se deu, mais ou menos. Ela não tá entendendo muito bem o que tá acontecendo, mas a partir da visão dela a gente vai ver como é que é essa vida como aia e como ela precisa servir esse comandante e como é ser uma escrava sexual pra procriar, né? Porque ela passa a ter essa função dentro desse novo país, digamos assim, que agora se chama Gilia. Como tudo é justificado em cima das vontades de Deus, Deus no sentido, inclusive, masculino da palavra, né? De que as mulheres realmente não têm direito de nada. Existe meio que essa romantização do estupro, porque sempre nos dias férteis dela, mensalmente, o comandante vai lá em um momento que ele chama de cerimônia, onde a mulher também está presente e a aia fica entre as pernas da mulher e do comandante. E é muito louco porque eles tentam justificar isso e meio que romantizar, dizendo que isso é pelo bem da sociedade e que não é configurado como traição e nem nada, porque inclusive tem o consentimento da esposa. Assim, é engraçado que não é o consentimento que não tem o da Aya, né? Mas enfim. É inclusive uma cena muito angustiante de se ler e de se ver, porque existe uma situação de impotência, assim, você fica querendo fazer alguma coisa ou angustiada por aquela Aya, e é uma coisa muito, muito louca. Você pensa, caramba, tá muito distante, só que a gente sabe que, infelizmente, isso é, não nessas configurações, mas a gente sabe que existem coisas muito parecidas aí ao redor do mundo, em outros países, inclusive, mas é bem doido. Aos poucos a gente vai conhecendo essa nova configuração, essas divisões entre as mulheres, e a partir de flashbacks a gente vai conhecendo também a vida de Offred, que inclusive o nome dela é Offred, porque o comandante da casa dela se chama Fred, então é Offred. Fred, tipo, do Fred. A partir desses flashbacks a gente consegue entender um pouco melhor sobre as ações dela e conhecer um pouco sobre a vida dela, que inclusive ela era casada e tem uma filha. No livro a gente não sabe o que aconteceu com eles, e acho que isso é que meio que deixa a Fred ter vontade de viver, meio que descobrir se eles estão vivos ou não e tal. A partir dessa história que a gente conhece, a gente consegue se comunicar e se identificar muito fácil com ela. Bom, esse é, assim, um resumão da história. Eu não vou falar muito sobre, porque eu acho que conhecer essas camadas é justamente o que deixa a leitura muito interessante. Eu gostei muito dessa, de você estar ali na mesma surpresa que a protagonista, dela não saber o que está acontecendo por ser em primeira pessoa e você ir acompanhando isso junto com ela e descobrindo junto com ela. Como toda distopia, é muito louco você ler e você ver como é próxima da realidade, tá ali numa linha tênue. Ao mesmo tempo que parece muito absurdo, você começa a refletir como a democracia é uma coisa muito estável. Você tem direito ali até você não ter mais, né? Porque a qualquer momento pode acontecer algum golpe e você não tem a que recorrer e fica por isso mesmo. E aí tem um agravante de que as pessoas que não são a favor desse regime são simplesmente mortas, porque elas não têm mais direito a julgamento. E é muito bizarro, porque é uma coisa indeterminada e você não tem o que fazer. É muito louco isso. Assim, foi uma das coisas que me deixou mais angustiada. Meu Deus, eu acho que eu não consigo nem expressar o sentimento direito. É claro que existem personagens que meio que tentam criar uma reação a esse regime, e aí é nesse momento que eu acho que existe uma identificação fácil com a história. A própria Offred, ela, lógico, ela segue uma linha,
porque ela quer se manter viva, mas a gente vê nas pequenas coisas que ela tenta entender o que tá acontecendo e em momento algum ela tá aceitando aquilo. Ela só tá procurando uma forma de sobreviver, obviamente. E aí a gente vê como é fácil a gente julgar, né, momentos ou países ou situações onde um regime totalitário é imposto e a gente falar que as pessoas são omissas. Na verdade, a gente consegue ver o outro lado, que na verdade que não é omissão, né? É muito nesse sentido de sobrevivência, de que ela tá seguindo ali até conseguir entender mais ou menos o que tá acontecendo e conseguir estar viva e, no caso da história, tentar entender se o marido dela tá vivo, o filho dela tá viva e coisas desse tipo. Falando de uma maneira geral, não é uma leitura fácil, de maneira alguma. É uma história muito triste, aqueles livros que você tem que dar uma parada pra dar uma digerida e entender o que tá se passando de fato. Eu lembrei muito de Ninguém Nasce Herói, foi uma leitura meio que eu fiz por esses tempos, mas foi a leitura que me tocou ainda mais por ter justamente essa ligação da perda dos direitos das mulheres. Então foi uma coisa que mexeu diretamente comigo, né? Porque é uma coisa óbvia, mas que realmente gerou muitas, muitas reflexões que a gente fica, caramba, é muito bizarro isso. Muito louco imaginar que isso é possível, mesmo que em menores proporções ou não, ninguém sabe, e é muito louco. Com relação à série, a angústia ela consegue ficar pior, porque assim, tiveram algumas lacunas no livro, devido a ser narrado em primeira pessoa, a gente não saber muito bem o que tá se passando, por Alfred não saber. Então na série essas lacunas são preenchidas com pequenas mudanças na história, meio que pra completar. Por exemplo, a gente vê uma humanização muito forte de Serena Joy, que é a mulher do comandante, né, da casa de Alfred. Humanização essa que a gente não vê no livro e a gente consegue se comunicar também com essa personagem. E é uma coisa muito doida, porque com essas outras perspectivas, a gente consegue conhecer a história muito mais completamente. Então eles foram particularmente assim, muito felizes nessa adaptação, realmente. E sim, tiveram realmente algumas mudanças na história, entraram novos personagens, mas eu acho que foi sempre pra tentar agregar mais. E outra coisa que foi muito interessante na série foi a forte presença de representatividade nos personagens. Vale lembrar que a equipe de produção, ela é praticamente toda composta por mulheres, então foi uma coisa também que eles se preocuparam em trazer essa força e essa visão de mulheres pra série. Outra coisa que me chamou a atenção bastante foi o contexto que foi criado, porque na série a gente consegue ter muito mais noção da progressão de fatos. No livro, como Alfred não sabe muito bem o que está acontecendo, como é que se deu esse golpe, às vezes dá a sensação que foi uma coisa do dia pra noite. E aí na série a gente consegue ter uma noção de que realmente é um processo, que existe toda uma coisa de lavagem cerebral, inclusive, né, que existe todo um planejamento para que esse golpe seja feito, e que depois desse planejamento para que o golpe aconteça, já exista um grupo de pessoas que acreditem naquilo de fato, e que consigam manter aquilo e não seja só uma sociedade inteira contra um governo e que consiga derrubá-lo e coisas desse tipo. Outra coisa que eu até comentei no vídeo sobre boas adaptações que me chamou muita atenção foi a fotografia e a parte estética da série de uma maneira geral. Direção de arte, a própria fotografia em si estão muito, muito bonitas. Foi uma coisa que, assim, me deixou feliz em estar vendo uma coisa muito bem feita. As cenas são extremamente pensadas, os movimentos de câmera, a trilha sonora também tá belíssima, casa muito com o conjunto, os filtros são usados, a paleta de cores é uma coisa extremamente marcante, muito, muito bem feita, vale a pena. Assim, é boa pelo conteúdo e pros olhos mesmo, né? Você vê uma coisa bonita sendo feita. Eu acho que era mais ou menos isso que eu queria falar, eu não sei se eu consegui expressar tudo que eu queria, mas é uma história que vale muito a pena ser conhecida. Se você já leu, você já deixa aqui embaixo o que você achou, se você concorda comigo. Se você não leu, pelo amor de Deus, leia. Assim que você tiver a oportunidade, veja a série. Eu acho que é uma das distopias mais importantes da história, apesar de não ser tão conhecida, de tá tendo seu destaque, principalmente pra esses tempos negros que a gente tá vivendo, mas vale realmente muito a pena ser conhecido pra gerar esse tipo de reflexão, pra gente repensar também que existem alguns grupos, algumas coisas que a gente precisa realmente dar atenção, também pra não se perder, né? Porque, pelo amor de Deus, não está fácil para ninguém. Se você gostou do vídeo, não esquece de dar um like, siga a gente em todas as redes sociais, fica ligado em tudo que acontece por aqui. Valeu! Eu acho que era mais ou menos isso que eu queria falar. Eu não sei se, né?